Dá pra Irelia levar ali o mid enquanto isso, e eu vou aproveitar meu Ghost, cara. Vou aproveitar meu Ghost. Quero matar essa Akali. Vem aqui, Akalizinha. Morreu. Slow no Darius. Vem você mesmo, mundão, já que o Darius corre muito. Beleza, double kill. Ashezinha, Ashezinha. Dá muito slow também, Ashezinha, mas eu tenho meu ult ainda. Toma, toma. Ultei. Triple kill, fala dele, se não são as mágicas do Trim da Magic. Salve, salve, rapaziada. Bem-vindos a mais um vídeo. Baiozito aqui com vocês para trazer mais um episódio da nossa série Do Zero ao Mono de Tryndamere. E hoje a gente já tá aqui com o nosso Trinda numa matchupzinha contra Darius. Darius é um campeão bem chato, cara. Eu odeio jogar contra Darius. Ele tá com Flash e Ghost, né? Que são duas spells muito fortes pro Darius. E acaba que também me atrapalha um pouco, né? Porque ele vai correr bastante. E o Tryndamere quer sempre estar perto do seu adversário. Então, ele tendo esse Ghost aqui, ele vai correr muito, talvez dificulte um pouco nossos planos. Ele vai dar cara aqui, eu vou trocar com ele, só por curiosidade, mano. Só pra ver como é que vai ser esse nível 1. Darius é muito forte no nível 1 também, mas vamos tentar, né? Já vou gastar minha poçãozinha aqui. Tô vivo! Que delícia, rapaziada! Que delícia, mano! Conseguimos ganhar a troca. Mano, eu tava com muito medo de não ganhar, porque eu tava de Doran's Shield, né? Mas ele também tava, então tá de boa. Se a gente tivesse de Doran's Blade, ou ele tivesse de Doran's Blade, a troca ia ser muito favorável, né? Mais dano de ataque, um pouquinho de roubo de vida. Então, faria diferença. Bom, mas já pegamos o First Blood aqui, então tá ótimo, cara. Vou puxar um pouquinho essa wave e vamos sair fora gastar nosso ouro. Rapaziada, lembrando que o nosso objetivo nessa série é simplesmente jogar de Tryndamere e se divertir com o campeão, tá? Claro que a gente vai testar algumas runas, algumas builds, algumas matchups também, mas nosso objetivo principal é jogar de Trynda e se divertir bastante. Já voltamos base, compramos duas partes aqui do nosso item, né? Eu tô pensando, cara, eu acho que eu vou fazer Mata Krakens de primeiro item. Mata Krakens vai ser um item bom nesse jogo porque os caras têm campeões muito chatos, né? O Darius é um campeão que tanca bastante, o Viego, dependendo da build, ele demora um pouquinho pra morrer também. E eles têm um mundo suporte, que é algo que não é muito normal, mas vamos ver, né? Nossa, ele tá de Doran's Shield, cara. Meu Deus do céu. É um mundo suporte de escudo de Doran, cara. Contra um Shen, né? Que também não é um suporte muito comum, mas Shen suporte é bem mais forte, imagino eu, do que mundo, né? Vamos dar uma respeitada agora, porque ele tá nível 3, a gente ainda tá nível 2, né? Ele tem muitos minions ali. Vou perder um pouquinho os minions agora, mas não tem tanto problema, né? A wave tá vindo pra gente. Logo, logo ela chega e tá de boa. Talvez meu primeiro item possa até mesmo ser Espada do Rei, hein, rapaziada? Dependendo aí de como o jogo tiver. Porque Espada do Rei é boa contra o Darius também, porque ela rouba a velocidade de movimento, né? Então é mais fácil aí da gente se manter perto dele. Pra conseguir encaixar todo o nosso dano, mano. Ai... Ui, peguei no Ezinho, não peguei aquele ali, mas tá de boa. Mano, eu não quero que o, não quero que o Kayn venha aqui agora, mano. Não quero. O cara tá nível 4 e eu tô nível 2, tá ligado? Tem muitos minions. Um gank aqui não vale a pena, mano. O Darius é um campeão que se vira muito bem nessa situação. Ainda mais com essa quantidade de minion aqui pra ele dar um double kill na gente ou matar um de nós dois sem que a gente mate ele é bem fácil. Então, vamos só se preocupar em farmar aqui. E aí sim a gente faz a play. Lembrando que eu nem upei meu W, então vai ser bem difícil dar esse gank... Certo, né? Ele ainda tem o Ghost, ainda tem o Flash também. Sem o W a gente não consegue pegar ele, porque realmente minha intenção não era brigar, né, mano? Era só farmar. Dá uma slowzinha aqui. Pronto. Toco a... Ai, perdi a catapa, cara. Que triste, mano. Eu acabei perdendo a catapa, mas pelo menos o Darius gastou a pote dele, né? A gente tá com muito mais farm que ele. Ainda temos uma wardzinha ali, então tá de boa. Queria dar um Ezinho nele, mano. Mas ele também tem o E dele pra me puxar pra debaixo da torre, né? É sempre legal eu tentar dar o E quando ele gastar o Qzinho. Porque aí ele não consegue acertar essa parte que cura a vida, né? Tá apanhando bastante pros minions agora. Isso é bem importante. Beleza. Vamos deixar uma ward na jungle lá do Viego, cara. Tem uma ward deles aqui. A gente sabe disso. Mas não temos como tirar, então eu vou deixar aqui só uma... Ah, na verdade vai dar pra tirar sim. Olha, chama o Viegão. Vou estourar isso daqui. Revelamos ali a ward. Eu vou tirar e vou sair fora. Mano, o Viego já tá nível 5, cara. Tá bem farmado. Deu dois full clears, né? Vou dar uma enroladinha aqui no Viegão. E o Kayn consegue dar uma farmada ali de boa também. O Viego ainda não foi base, mas não dava pra gente fazer nada ali em cima dele, né? Slowzinho. Auto-ataque, auto-ataque. Muitos auto-ataques.
Meu Deus do céu, rapaziada. Vai, corre, corre, corre. Corre. Ah, meu Deus do céu. Nossa, ainda ficou pro Darius, mano. Ficou pra passiva do Darius. Eu não queria trocar porque eu sabia que o Viego tava topside, mas eu vi uma brecha muito boa, mano, de trocação, cara. E eu realmente acreditava que eu ia matar o Darius um pouco mais rápido do que rolou, né? Ele gastou o Ghost, eu demorei pra gastar o meu porque eu achei que eu ia alcançar ele facilmente com flash. Só que ele tomou muita distância, cara. Deu uma complicada, né? Vamos parar nossa botinha? Ele gastou flash, Ghost e o Viego também gastou flash, mano. Gastei nossas spells, ele também gastou. E o Viegão deu uma kill pra ele e pegou uma kill ali no mid, cara. Ele tá com uma vantagem de XP bem grande, o Darius, né? Ele tá nível 6 e a gente tá nível 5, cara. Isso tá complicando um pouco o nosso jogo. Tem que ficar um pouquinho mais de boa agora. Eu queria frisar essa wave, só que ela acabou entrando na torre, né? Então não tem muito que possa fazer. É só farmar mesmo aqui e muita fé, mano. E, rapaziada, se você estiver gostando, pô, já deixa seu gostei e se inscreve no canal, que isso me ajuda bastante, beleza? Então, dá essa força aí, comenta também alguma coisa, alguma sugestão de runa, de build, de item, que eu sempre trago aqui pro canal. Eu preciso muito do meu nível 6 agora, rapaziada. Muito mesmo. O Dario já tem o dele. Ele não comprou bota, né? Comprou o chicote ferrifar. Aqui eu não posso trocar muito com ele, tenho que ficar de boa. Beleza, dei um pouquinho de dano e recuo, né? Não posso trocar com ele porque ele tem nível 6 e a gente não. Então, uma troca aqui ia ser bem ruim pra gente agora, né? Uma troca muito longa, assim. Pra gente tá nível 6, agora dá pra trocar. Você não tem bota, né, Darius? Você não tem bota, vamos conversar aqui. Se ele tiver o Ezinho, eu vou morrer, rapaziada. Mas se ele não tiver, ele morre. É isso, mano, é isso. Não tinha dado tempo ainda do E dele voltar. Cara, eu vou arriscar que o Viego ainda não esteja aqui, mano. Eu vou dar uma arriscada pra pegar essa barricada e vou sair fora. Eu queria pegar mais uma, só que o Blue dele tá voltando, então tem uma chance dele tá aqui na parte de cima, né? Vamos só sair fora e gastar nosso ouro. O Darius não tinha bota, então a gente conseguiu se aproximar dele e fazer essa troca, né? E olha a play no bot, ó. Viego chegou lá, não acertou na caixa, flechou, o mundo vai morrer? Vai morrer? Gastou heal. Nossa, o mundo tanca muito, né, cara? Pelo amor de Deus, mano. O mundo tanca demais, velho. Nossa, muito, muito, muito tanque. Tancou tudo. O bom é que o mundo não vai ter ouro, né? Porque ele não tá com item de suporte, cara. Isso daí vai prejudicar muito ele a longo prazo, cara. Muito mesmo, mano. E o time dele também, né? Que tá sem ward. Será que ele comprou errado, cara? Com certeza ele comprou errado, né? Não é possível. O cara ia tá de Dorian's Shield, na moral. Bom, vou pingar aqui as spells. Já gastou o Ezinho e o W. E o quê? Aqui é free kill, hein, Caim? Errei o slow, mano. Meu Deus do céu. Ele tem ult, Caim. Tem que matar rápido. Conseguiu usar o E na hora que ele ia usar o Q dele, rapaziada. Ele ia curar muita vida, mas deu pra matar, mano. Vamos puxar essa wave aqui pra poder fazer aquele arauto? Mas aí o Caim já tá lastrando, né, Caim? Pô, pegou muita... muito ouro, cara. Muitos minions, mano. Vou fazer esse arauto logo. Aproveitar que o Viego tava lá embaixo e provavelmente eles estejam fazendo o Drake, né? Se esse arauto ficasse pra mim, seria muito bom, né? Mas tá de boa. Ó, o Viego já tá na parte de cima, meu ult já tá voltando. Vai, Caimzão, tem que decidir, cara. Ou vai fazer ou vai correr, mano. Bate no olho aí. Tem smite o Caim? É, o Caim tem smite, mano. Tá de boa. Então não vai perder, né? Não smitou, hein, Caim? Caimzão não quis smitar. Matamos o Viegão, pelo menos, mas o Darius já tá aqui, cara. Caraca, hein? Ele deu mole, mano. Ele tinha smite. Mas tá de boa, cara. Acontece, né? Vamos tentar só ficar de boa um pouco na lane agora, porque o Darius acabou morrendo e já gastou mais o ouro dele, né? A gente tem muito ouro aqui, ainda não foi base. Então eu vou só ficar um pouco tranquilo. Tentar recuperar um pouquinho de vida. Nossa, ele me puxou de volta, cara. Ai, ai, ai. Ele ainda tem ult, né? Ele não gastou o ult dele até agora. Então, novamente, tomar bastante cuidado. Beleza? Agora eu vou base, rapaziada. Ele pode bater barricada aqui, fazer o que ele quiser. Eu sei que eu mesmo, vou sair correndo, mano. E vou fazer esse mata-krakens, cara. Vou fazer esse mata-krakens. Decidi. Tava pensando em ir pra Espada do Rei, mas se eu quiser fazer Hidra Raivosa depois ou Shojin, vai atrasar muito, né? Então, vamos fazer aqui Mata Krakens, que eu já acho que vai dar pra... Mata Kraken já deve ser o suficiente pra matar esse Darius.
Se ele fizer muita armadura, a gente pode fazer uma espada do rei, né? Muita vida, no caso. Deu uma lentidãozinha nele. Destacar um pouquinho de fúria. Qzinho pra não tomar o Qzinho dele. E aqui a gente tem a nossa ult pra usar na ult dele, né, mano? Nossa, eu ainda dei um hit ali tudo torto no minion. E ele perdeu o flash. Cara, dois criminosos, velho. Quem que é pior, mano? Ele ou eu, né, cara? Mano, tem muita gente lá embaixo. O Viego acabou usando o arauto que ele roubou lá. Então eu vou aproveitar pra bater um pouco aqui de barricada, né? Já que não vai ter ninguém aqui. O único cara que pode estar aqui é a Akali. E se a Akali vier aqui, a Irelia bate lá, mano. Aproveitar que o Darius tá morto. Pegaram a primeira torre, né? Mas se a gente pegar pelo menos umas barricadinhas aqui, tá de boa, cara. A gente tá com bem mais farm que o Darius. Nossa, o Kayn vai fazer tanque... Ah, não. Ele vai fazer o vermelho, no caso, né? Tá de boa. Eu ia reclamar que o cara tava fazendo manopla. Porque automaticamente, não sei por que, na minha cabeça veio que ele tava azul, tá ligado? Acho que é pela quantidade de item azul aqui. Mas ele pode fazer o vermelho, né? E o vermelho é bem forte. Então, se ele fizer manopla... Eu nunca vi o vermelho de manopla, né? Mas pode ser que funcione. Vamos ver. Beleza, nossa bot lane conseguiu cobrar. O Shen deu um bom ult, né? A Kali tá bem forte, só que o farm dela tá baixo. Ela tá valendo 400, mas ela não tá com farm bom. Então, eu tô mais forte que ela, mesmo valendo menos. Já tem o meu item, né? O Kayn também já tem o item dele. O jogo tá bom, mano. O jogo tá bom. Tá divertido, né, rapaziada? Eles não fizeram um Drake ainda. Meu time pingou. Eu não vou votar, né? Porque eu não vou participar daquilo ali. Eu acho que a boa seria dar uma guivada naquilo, né? Ainda mais porque o mundo tá amassando os caras. De novo, o Darius tem ult e a gente não tem, rapaziada. Eu acabei gastando o meu, o Darius não gastou o dele. Então tem que ficar ligado, tem que tomar cuidado, né? Quando o nosso ult voltar, aí a gente pode fazer uma trade. A gente tem uma vantagem em itens, mas o ult é bem necessário. Bem necessário pra que a gente realmente consiga estender essa troca contra ele. Ele tá gastando uns Qzinhos muito ruins, assim, cara. Esse Qzinho que ele gasta na wave me dá muita liberdade, me dá muita janela pra ir pra cima dele, tá ligado? Vou esperar ele gastar de novo de uma forma meio errada pra ir pra cima dele. Achei que ele ia gastar naqueles ali, não gastou. Gastou nesses daqui. A gente dá slow e bora pra cima, mano. Gastar nosso ghost e tirar o dele. Ó, perdeu o ghost. Perdeu o Ezinho, tá ótimo. Tiramos o ghost deles. A gente ainda tem flash, ele não tem, então tá de boa. Assim que ele der outra vacilada, a gente treina com ele. E o Kayn fez um triple, hein, cara? O que eu falei, rapaziada? A gente gastou o nosso ghost pra tirar o dele. A gente tinha vantagem de flash ainda, se fosse necessário, né? Nem precisou, mas conseguimos uma kill bem tranquila. Ele tá dando muita abertura com esses Qzinhos dele, né? Eu consigo usar o E pra me aproximar e também pra evitar o dano do Q dele. Isso faz muita diferença. Kayn ainda fez o drag. Drag do Oceano é um bom drag, né? Kayn tá valendo bastante ouro também, cara. Opa. Dá pra ter game aqui ainda, rapaziada. Eu tô bem forte, o Kayn tá bem forte. A Irelia tá farmando mais ou menos ali na medida do possível. É uma campanha que escala bem, né? Então, tá tranquilo, cara. Tem jogo, mano. Vamos aqui roubar. Lembrando, rapaziada, a gente não tá na trim da Magic, né? Na nossa continha aqui. A gente tava jogando antes da season acabar. Onde a gente tava rushando bastante. A gente começou no Prata 4 e terminou no Ouro 1 em um mês, né? Eu acho. Foi um mês, mais ou menos, de vídeo. Eu vou deixar pra voltar lá na trim da Magic, rapaziada, quando começar a season de novo, tá? Porque pra gente realmente mostrar todos os jogos pra vocês que a gente vai jogando e tal, testando algumas coisas, subindo um pouco de elo também. Não é nosso objetivo, mas acaba acontecendo, né? Mas vamos focar no agora, nesse jogo aqui. Mano, eu vou fazer de segundo item, cara, a dançarina. Dançarina contra Darius vai ser muito bom. Eu podia fazer o item de cortar a cura também, que é uma boa opção contra Darius, ele se cura bastante, mas eu prefiro a dançarina pra ter mais velocidade de movimento, né? E aí a gente não depende tanto do nosso fantasma pra fazer as plays, principalmente no Darius, tá? Eu queria muito fazer esse red aqui, cara. Vou dar uns pings. O Kayn tá forte, então eu acho que ele não vai dar o red pra mim, mano, mas vamos tentar pegar, né? Nossa, os malucos daivaram o mid ali, cara. Doideira. O Arauto vai spawnar daqui a pouco, né? Dá pra gente lutar, eu tô bem forte. Mesmo sem ter o ghost aqui, uma luta é favorável agora. Mas antes vou puxar ali a wave do top pra que a gente tenha aquela pressão, mano. Mas o couro já tá comendo, hein? Torcer pro meu time ganhar aquela luta ali, senão os caras vão conseguir o Arauto molezinha, molezinha. E já deu ruim, hein? Morreu geral.
Eu podia ter tentado ficar lá pra lutar, cara. Só que eu não queria deixar o Darius bater aqui nessa torre. Eu também tava sem fantasma, mano. Se eu tomasse uma ult da Ashe ali na boca, ia ser complicado pra jogar. Vamos tentar, né, rapaziada? Matar esse mundão aqui. Tomei a ult da Ashe na boca. Ah, caraca. Opa, opa. Tô vivo. Beleza, beleza, mano. Deu nós ainda. A Ashe gastou flash. Eu gastei meu flash, mas a gente pegou duas kills. Vai dar aqui pra pegar essa torre, talvez? A Kali tá viva, o Darius também. É, eu vou, vou pro Arauto. É mais seguro do que eu tentar levar essa torre aí do mid, mano. Levar a torre do mid de Tryndamere é muito difícil, rapaziada. Muito complicado, então. Vamos pro Arauto aqui, né? Que o Kayn já tá chegando. Nosso time também tá por aqui, então. Tomara que dessa vez aí os caras não roubem, né? Acho que não, nem vão chegar a contestar. Ó, a Kali apareceu ali, o Viego também. Vou até parar de bater pra dar tempo do Kayn chegar e vou expulsar os caras. O Kayn faz e eu expulso os caras. Ó, expulsei o Viegão e vou matar ele ainda, hein? Beleza, matamos o Viegão. Dá pra Irelia levar ali o mid enquanto isso e eu vou aproveitar meu Ghost, cara. Vou aproveitar meu Ghost. Quero matar essa Kali. Vem aqui, Akalizinha. Morreu. Slow no Darius. Vem você mesmo, mundão, já que o Darius corre muito. Beleza, double kill. Ashezinha, Ashezinha. Dá muito slow também, Ashezinha, mas eu tenho meu ult ainda. Toma, toma. Putei. Triple kill, fala dele. Se não são as mágicas do Tryndamagic. Agora nosso time pode aproveitar e levar bastante torre ali no mid, né, rapaziada? A gente enrolou bastante os caras. A Irelia levou a primeira. Agora com a Arauto a gente leva a segunda e já abre muito mid, que é uma lane que é bem difícil pro Tryndamere abrir. Então isso ajuda bastante. Vou aproveitar que a gente já saiu correndo por dentro da jungle toda e vou pegar essa pressão no bot enquanto tem muita gente ali no mid, né? Provavelmente a gente não vai conseguir pegar a torre, mas só de puxar o wave e fazer alguém vir responder já tá bom, né? Tô com muito ouro também. Preciso de base. Mas tem que aproveitar todas as oportunidades de mapa que a gente tem, né, cara? Ó, e a treta tá rolando lá, eu tô puxando aqui, ó. O dragão volta em pouco tempo. Eu poderia bater nessa torre, mas eu só vou dar recal mesmo, mano. Já tá de ótimo tamanho o que rolou até agora. Dá pra comprar nossa dançarina, uma BFzinha e uma picareta, provavelmente. Isso aí, mano. Tava até pra comprar um negocinho de crítico, mas eu gosto do Doran Shield, mano. Dá um pouquinho de vida, e essa vida é legal. Kayn ficou vivo, tá de boa, mano. Kayn vivo, dá pra fazer o dragão. Dá pra fazer o dragão. Eu vou vir aqui pra esse mid só pra tentar evitar que os caras levem, mas já vai cair, né? Beleza. Deu pra farmar essa wave. O dragão tá nascendo. Mas eu tô sem ult, cara. Então vai ser um pouquinho difícil. O Kayn... Eles enrolaram muito o Kayn, né? O Kayn não conseguiu resetar. Vai ter que resetar agora. Então eu vou aproveitar pra tentar levar essa torre do bot aqui, já que a do mid vai cair, né? Tem muita gente lá. A torre tá com pouca vida. Aproveitar que o Darius tá top sem TP. Eu já fico aqui no bot que é do ladinho do dragão. Também aproveito pra puxar essa wave, mano. Se os caras continuar lá no mid, eu levo tudo, cara. Simples assim, mano. Continua aí no mid e eu dou GG aqui no bot, cara. Vocês vão ter que sair aí do mid uma hora ou outra, cara. Já pegamos a primeira torre do bot. Continuar puxando a wave e vamos pra segunda, cara. Vamos pra segunda. O dragão é o objetivo principal agora, mas se os caras... vão ficar cortando essa pressão do mid, a gente aproveita pra levar todas as torres do bot, né? Se ninguém vai vir responder a gente. Morreu dois jogadores nossos. Aí o Kayn não conseguiu matar o mundo, velho. Ficou sem nada de vida. Mais uma torre pra gente e eu vou continuar puxando, cara. Vou continuar puxando. Vai ter que alguém voltar, cara. Vai cair o bot inteiro dos caras, mano. Kai'Sa conseguiu cancelar a Ashe. A Kali tava voltando, né? A Kali e o mundo estão voltando. O mundo já voltou. A Kali vai voltar agora. Mas já tá ótimo pra gente. A gente pegou três torres do bot, né, cara? Conseguimos abrir a bot lane inteira. Eles pegaram o Drake, pegaram T1 do mid e T1 do top. Pegaram bastante recompensa nisso. Mas na medida do possível, eu também puni bastante eles, né? Ainda vou... Ai, caramba, meu jogo travou. Eu coloquei uma ward de nada a ver, velho. Que ódio, mano. Vamos continuar roubando a jungle aqui do Viegão, mano. Roubando a jungle do Viegão e bora botar pressão mid, cara. E já vou fechar o meu Gumi, mano. Bem rápido no jogo, né? Vou matar o Darius ali, né? Tá fraco. Bem de boa matar o Darius. A Kai'Sa não pode morrer, né? Ela tem ult ainda. Beleza, ela jogou bem. Desviou do Ezinho do cara com ult dela. Ganhou o shield. E ficamos numa boa. Agora a gente vai pra Shojin, rapaziada. Bora pra Shojin.
E vou pro top também, né? Já puxei bastante ali a torre do bot, a lane do bot, na verdade. Então eu posso ficar aqui no top agora, forçando um pouco o topside, né? Tentar pegar essa T2 também. Mano, o legal do Trinda é isso, cara. Ele pega muito ouro em torre, mano. E as T2 dão muito ouro, então, velho. Você cresce muito rápido. O Darius não tem nenhum item ainda. Tudo bem que o cara tá jogando bem mal, né? O cara acabou morrendo naquele nível 1 e aquilo complicou muito o jogo dele. Já deu bastante vantagem. Mas mesmo assim, né? A quantidade de ouro que eu tô pegando em torre é muita coisa também. E, rapaziada, de novo, mano. Não esquece, cara. Pô, deixa seu gostei, se inscreve no canal, mano. Isso me ajuda muito, de verdade, mano. Seu gostei e sua inscrição me ajudam demais e sempre me animam bastante também pra eu continuar trazendo conteúdo pra vocês. Nossa, eu explodi o cara. Vem, Darião. Olé, joguei mal, hein? Então aproveita, rapaziada, e já deixa seu gostei e já se inscreve, porque isso realmente vai ajudar demais meu trabalho. Mano, todo mundo morreu? É Free Baron, né, cara? Free Baron. Vamos startar isso daqui. A Irelia já tá do lado. O Kayn tá chegando, tá sem smite, mas... acho que ninguém consegue roubar isso daqui, né? Se alguém chegar, eu saio correndo atrás e tá de boa. Vamos que vamos. Fazer esse barãozinho numa nice. Matei o Viego. Meu time matou os dois caras ali no mid. E eu volto aqui pro top pra continuar pegando essa pressão. Na verdade... oh, gastou! Gastou bem essa skill, hein? Segurar o Ezinho pro Q dele. E a kill é nossa, mano. Sem estresse, sem mistério, mano. Falta só um pouquinho de ouro pra fechar a Shojin. Então vamos continuar farmando aqui até a gente ter esse ouro, né? E também... aproveitar o buff do Baron. Ultzinha da Ashe. Acertou o Shen, mas ele não morreu. E o Viegão tá em mim de novo, hein, Viegão. Vamos brincar, Viegão. Tentando farmar sua jungle de novo, mas não vai dar, né, amigo. Explodido outra vez. O Viegão... ixi, a ult do Shen, cara. Não tinha necessidade não, Shenzão. Tava de boa aqui, cara. Nossa, ele roubou meu lobo, cara. O cara lutou pra roubar meu lobo. Ô, coisa triste. Mano, a gente já tem a Shojin. Eu já poderia ir base, mas como tem dois caras mortos lá, né? O Darius tá voltando agora, na verdade. Vou aproveitar pra puxar essa wave aqui, pelo menos. Tô base, compra Shojin. Aí a gente volta pro mapa e usa de fato esse barão de uma forma boa, né? Vou vender esse daqui, vou comprar duas pinks. Porque já que eu vou ficar bem avançado agora aqui no top com o barão, eu preciso de ter um pouco de visão, né? O legal, rapaziada, é você vender o seu escudo de Doran, entre aspas, rápido, pra que você tenha slot pra pink, né? Você não quer ficar sem guardar, cara. Esse é um dos problemas aí, né? Eu não ligo tanto pra visão, assim, quando eu tô jogando de Tryndamere, mas deveria. É um erro meu, tá? Sempre tem que ter uma pink aí no bolso, cara. Fazer objetivo pra deixar numa side ali enquanto você estiver splitando. Ajuda bastante mesmo. Mano, o Darius não tem chance, cara. É muito attack speed, é muito dano. Não tem muito que ele possa fazer. E tem uma galera gigante lá no bot, rapaziada. Aqui eu dou GG no top, tá? No top aqui agora eu dou GG, mano. Se os caras continuarem lá, o jogo acaba, velho. Ainda mais porque eu tô de Baron, né? A Ashe e a Akali estão lá ainda. Provavelmente a Ashe vai voltar à base, né? Mas eu já vou ter conseguido levar muita coisa aqui que eu preciso. Já levei uma torre. Vou levar mais uma. Agora a gente upa nosso ult, né? Sempre enrola um pouquinho pra upar o ult do Tryndamere quando não tá precisando tanto. Vamos continuar puxando aqui pra pegar o nosso primeiro inibidor. O Darius nasceu. O Viego também nasceu. Tô tomando aqui um pouco de dano pra Ashe. Muito dano pra Ashe, na verdade. Vou só sair fora, cara. Aí o Darius gastou o Ghost. O Viego é muito rápido nessa névoa. Mas ele parou, né? Então tá de boa. Meu time tá levando ali a torre do bot também. E vamos brincar, Darião. Vamos brincar. Já que você quer, nós brinca. Já que você quer, a gente brinca, né, cara? Com a Shojin, nossas skills voltam muito rápido, velho. Isso aqui é muito bom. Irelia conseguiu levar o inibidor do bot. A gente continua puxando aqui, né? Falta a wave do mid agora, na verdade. Mas a Kai'Sa entrou na jungle. Então a wave do mid vai demorar pra chegar. A Kai'Sa poderia puxar. Mas não... ai, nem deu tempo de ultar, cara. Eu tomei ult dash de novo. Tomei ult dash de novo. Deu muito dano, mano. Se fosse só a Kali, tava de boa. Mas eu tomei a ult da Kali junto com a ult da Ashe. Ult dash volta muito rápido, né? Nem ultei e acabei indo de berço, cara. Fui estourado. Mas o Kayn tá tankando, hein? Deu tempo da Kai'Sa chegar ali, ó, junto com a Irelia. Vai morrer geral. E até dá pra dar GG se bobear, hein? Será que vão tentar? O Baron acabou, mas muita pressão, né? Top e bot. Bora fazer uma Hydra agora, né, rapaziada? É o que nos resta, cara. Hydra Caivosa, mano. Ó, o Kayn acertou o W, Irelia acertou o E. Foram pra cima. Darião flechou. Quem ultou, aí você vai morrer pra torre.
Mas morreu todo mundo, né? Ace, mano. Nossa, não peguei uma assistência, cara. Só peguei kill esse jogo. Fiquei muito forte, mano. Nossa, aquele nível 1 do Darius, mano. Meu Deus do céu, ele se complicou demais. Ih, vai ser GG mesmo, rapaziada. Meu time aqui, não, acho que não morre antes de dar GG, não. Ó, já morreu o primeiro, o Shen. O Kayn tá tentando muito, coitado. O Kayn tentou muito dar GG, mas não deu certo. Sobrou a Irelia só agora e vai ter que correr, né, cara? Mano, eu vou chegar lá, hein, rapaziada. No meio dos 5, ligar meu ult dos 4, agora que um morreu, né? Vou levar aqui o mid e vou usar os minions a meu favor ali e ficar enrolando eles, hein. Beleza. Pegamos aqui o inib do mid e agora vamos sufocar os caras, rapaziada. Vamos fazer os minions da GG, mano. Só ficar enrolando aqui, ó. Uma hora eles vão ter que vir atrás de mim, cara. Eles não tem ninguém que tenha um clear wave muito bom, né? Então, isso é ótimo pra gente. Então, errou. Os minions estão chegando. Vai chegar super minion no mid na próxima wave também, né? Então, isso é bom. A Kai'Sa tá fazendo ali o dragão. Eu podia simplesmente ultar e tentar dar GG, mano. Mas a Ashe tem o ult dela. Eu acho que ela me para. Vamos ver? Vamos ver. Não para, rapaziada. Não, não para, não. Soltei, bati no Nexus até o jogo acabar, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham se divertido. Mais um vídeo aqui do Baiozito pra vocês, da nossa série do zero ao mono de Tryndamere. Se você gostou, já deixa seu gostei e se inscreve no canal, que isso me ajuda bastante. E também comenta aí alguma runa, alguma build pra eu estar trazendo pro Tryndamere. Mais um vídeo do Baiozito pra vocês. Valeu, falou e tamo junto!